Boas-vindas à corrida às armas, soldado. Aqui você desenvolverá as habilidades para tomar decisões velozes e vitais em combate. Na corrida, como na vida real, você encontrará alvos civis e inimigos. Elimine todos os alvos inimigos. Conserve a munição e evite os alvos civis. O tempo está cronometrado. Você está correndo contra o tempo. Alcance! Beleza, continue assim. Você está correndo contra o tempo. Alcance! Beleza, continue assim. Você está correndo contra o tempo. Alcance! Cuidado onde atira, soldado! Você está correndo contra o tempo. Alcance! Você completou a corrida. Bom trabalho! Isso é o melhor que pode fazer?